Eu fiquei internado 89 dias. Fui dado como morto 8 vezes, com um prontuário de mais de 1.500 páginas e um prognóstico sombrio. Meu nome é Laércio Lima. E o meu é Kícia Soares. Eu e o Laércio, a gente se conheceu na adolescência, na igreja, né? E aí há 27 anos atrás. E nesse percurso, eu fiz as minhas escolhas. De ser pautada a minha vida pelo que diz a palavra de Deus. Já ele seguia da forma que ele achava que devia ser feito, né? E isso trouxe algumas consequências no decorrer da nossa vida. Na verdade, quando a gente perde o temor, a gente começa a acreditar que as nossas escolhas é que fazem bem para a nossa vida. O que aconteceu comigo, a gente já entra no mundo dos vícios, com mulheres, com bebedice, com farras. A gente deixa de ter os compromissos também em casa, não acredita que a salvação ela é real. Ah não, o pastor fala que se a gente morrer no pecado a gente não vai para o céu. Ah não, Deus é misericordioso. E aí você começa... Ou usava a palavra de Deus para dizer... Ou usava até a palavra de Deus para justificar erros. E agora recentemente, né, bem no meio da pandemia mesmo, eu fui acometido pelo vírus da Covid-19, onde desencadeou uma série de complicações. E com apenas alguns dias quando eu fui internado, eu tive um agravamento muito forte. E esse período da internação dele, da transferência dele para o CTI, foi questão de dias, né, para ele ser entubado. As notícias que eu tinha é que ele não respondia bem à maioria dos tratamentos. E os processos infecciosos atingiam ele com cada dia mais gravidade. Ele passou ali no processo em que a máquina é que respirava por ele. E nesse período ele sofreu várias paradas cardíacas, ele teve um agravamento no procedimento, ele teve hemorragias muito fortes, registrado, ele perdeu sangue pelo local da incisão, nariz, boca, ele contraiu infecção urinária, ele passou a fazer hemodiálise desde a primeira semana. Do jeito que ele estava, não tinha jeito mesmo de sobreviver, entendeu? Os médicos mesmo tinham desenganado ele estava em tratamento paliativo. Coisa assim de você olhar assim e dizer assim, vamos perder essa luta. E falando em agravamento, só para que vocês tenham uma pequena noção do tamanho da gravidade, isso aqui é uma parte do meu prontuário, que tem aproximadamente 1.500 páginas, de todos os procedimentos que eu passei no hospital, tendo como uma das descrições dos médicos como um prognóstico sombrio, porque os médicos não tinham isso como algo normal. Nesse período que eu fiquei em coma, que é muito assustador, porque nessa experiência pré-morte foi onde eu tive a experiência e a dor de saber que eu não tinha vivido uma vida com Deus. Eu também tinha uma certeza. Eu tinha uma preocupação enorme com a vida dele, porque eu sabia quem era meu marido. Então a minha preocupação maior, era exatamente essa, com a alma dele. E eu posso falar com toda certeza. Na minha memória, a primeira coisa que eu tenho na minha consciência, quando eu recobrei a consciência em coma, no lugar onde eu me encontrava, que era um lugar ermo, escuro, sombrio, me veio na memória, e agora? Para onde vai a minha alma? Quem vai me buscar? Era muito real, era algo assustador. Eu ainda sinto, muitas das vezes, o cheiro. Tem aromas que eu sinto que me remete àquele lugar onde eu estava. Eu não aceitava estar ali, eu falava, não, eu vivi uma vida com Deus.
Mas a verdade é que não. Eu achava que eu era filho de Deus. E na verdade eu não tinha vivido e não era filho de Deus. Eu tive que tomar uma decisão. Ou eu me entregava para o sentimento, né, do medo, da insegurança, ou eu usava a fé e a palavra que eu sempre tive na minha vida como base. Eu fiz a minha fogueira. Eu não tinha como esperar. Eu não tinha como esperar a campanha chegar. Eu tinha que encontrar Deus. Eu precisava da resposta daquele momento. A gente estava vivendo só eu e meus 3 filhos. Eu só tinha o meu salário e o salário dele. E naquele momento eu dei o meu tudo. Eu não pensei 2 vezes, eu falei assim, o que eu vou fazer amanhã e depois se faltar alguma coisa? A gente passou até por situações difíceis no período que ele estava internado, porque era só eu responsável por tudo. E eu não tinha o que fazer, mas aquilo não me doeu. Sabe por que não me doeu? Porque foi Deus que falou. O meu voto, esse sacrifício foi pela alma dele, foi pela oportunidade. Pedi a Deus para que Deus desse a ele uma nova chance. E interessante que eu subi ao altar, foi numa reunião de terça-feira, uma reunião de terça-feira da cura, de manhã, pastor auxiliar. Ele fez uma reunião simples, tinha umas 5 pessoas na reunião, ele não sabia que eu ia subir ao altar, terminou. E ele estava terminando o culto quando ele falou assim, eu tenho mais uma coisa para dizer, quem é o maior? Né? O altar ou o sacrifício? Naquela hora eu senti e Deus falou comigo e disse, realmente, nada do que eu tenho aqui a oferecer é maior do que o Senhor. E quando foi no dia seguinte que a gente subiu ao altar, o Laércio, ele saiu do coma completamente. E ninguém acreditava. Logo que eu voltei do coma, foi algo que parece até engraçado, mas surreal. Tinha uma junta médica ao redor do meu leito e uma das enfermeiras perguntou assim, doutor, o senhor conhece o Laércio? E o médico olhou para ela e disse assim, só na minha mão ele morreu 2 vezes. E foi uma coisa assim muito emocionante, que até o médico chorou nesse dia lá. Do jeito que ele olhou para o céu e agradecendo a Deus por ele estar ali. Eu nunca tinha presenciado assim milagres igual a esse. Eu tinha uma certeza na minha vida. Eu queria realmente me tornar filho de Deus. Eu não queria continuar aquele... A gente chama até na igreja de cristão Raimundo. Um pé na igreja e o outro no mundo. Não, eu queria de verdade ter um encontro com Deus, nascer de novo. Mesmo de cadeira de roda, mesmo sentando em almofadas, eu fui entregar a minha vida. No período que veio a campanha de Israel, e a minha fogueira santa ela foi de agradecimento, de entrega da minha vida. Hoje eu tenho a certeza da minha salvação. Hoje eu não tenho medo da morte. E a minha esposa pode testificar isso, porque quando eu voltei, foram quase 20 dias sem dormir, com medo de fechar os olhos. Hoje eu não tenho medo da morte. Hoje a minha alma tem dono, hoje a minha alma tem selo e é o do Espírito Santo. Eu li uma passagem que diz que todo aquele que a gente entrega no altar como sacrifício, aquele é dele. Eu entreguei a minha vida, eu entreguei a vida do Laércio no altar, em sacrifício. E hoje eu tenho como resposta de que hoje a minha casa pertence a Deus.
e através do altar, e é no altar que hoje a gente agradece a Deus pelo momento que a gente vive hoje. Eu sou uma pessoa realizada, feliz, porque eu posso falar que eu sou filha de Deus, porque eu tenho o Espírito Santo, porque eu sei e tenho certeza que os meus filhos hoje que servem a Deus no altar também, meu marido também. Então, assim, eu não tenho mais assim o que pedir a Deus. Eu só agradeço. Só Todos gratidão. os dias. Todos Só os dias, gratidão. quando a gente acorda, abre os olhos, diz assim, obrigado por mais um dia. Por mais um dia que a gente vai glorificar teu nome.